Olá, o Sudoeste Rural dessa semana está começando. E no programa de hoje você vai saber que para o período entre as safras ou para o ano inteiro, uma boa alternativa na alimentação do gado leiteiro é a silagem. Alternativa essa que vem cada vez mais sendo utilizada no sudoeste do Paraná. Só na microrregião de Francisco Beltrão, por exemplo, a área plantada com milho para silagem neste ano deve chegar à marca de 79 mil hectares. Você vai saber como o revestimento adequado, a compactação e uma boa vedação podem influenciar numa boa silagem. E vai ver também. O presidente do Sistema de Cooperativas de Leite da Agricultura Familiar, Sisclaf, Jaires Bícigo, faz um balanço do ano de 2010 e fala dos projetos de 2011. Papel e caneta na mão, hoje vamos aprender a fazer uma saborosa tilápia recheada no quadro do campo para a cozinha, com Marli Passaia. Tudo isso e muito mais no Sudoeste Rural que começa agora. Música.